Pessoal, preste atenção nessa seta. E olha um bichinho ali na boca de um buraquinho. É a abelha sem ferrão e ela tá dentro de sua colmeia. Infelizmente, não é minha especialidade. Então, eu não consegui identificar a espécie de certeza. Apenas suspeito de algumas espécies. Vou citar duas. Eu imagino que possa ser a jandaíra, que é Melipona subnítida, ou urussu verdadeira, Melipona scutellaris. Mas sem nenhuma certeza. Veja ela saindo do ninho. Elas estão incomodadas com a formiga. Mas antes de começar a falar sobre elas, eu vou dizer como foi que eu consegui encontrar. Um compadre meu comprou um terreno. Um terreno com a caatinga bem grande. Daí ele mandou alguns homens fazer a cerca. A cerca por todo o terreno, ao redor, para que ficasse separado dos outros terrenos. Tanto meu compadre como esses homens que estavam fazendo a cerca, eles me conhecem, são meus amigos. Aí eles saíram cortando a caatinga, fazendo a reta onde seria feito a cerca. E ao cortar um pau por onde fazia a cerca, bem do lado, cerca de meio metro, essa catingueira passava perto. Aí eles tiveram que cortar essa catingueira. Só que eles não sabiam que dentro tinha esse ninho, que tinha essa colmeia. Porque são bichos muito discretos. Pense como são discretos. Quando eles encontraram, eles cortaram a parte de cima e deixou a parte do toco, quando viram que tinha um ninho dessas bichas aí. Já deixaram justamente para não matar, para não destruir. Daí, quando eles vieram de lá, eles já me encontraram e já disseram que tinham encontrado esse ninho, que eles chamam enxu de mosquito. Porque são abelhas bastante pequenas. As pessoas aqui mesmo no canal muitas vezes pediram para me fazer filmagens dessas abelhas, desses tipos de abelhas que ocorriam aqui. E eu era louco para ver uma colmeia dessas bichas. Eu achava até que não existia, porque desde criança que eu ando na caatinga e nunca vi. Quando ele me falou, eu fiquei doido. Fiquei doido e queria ir lá de todo jeito para fazer uma filmagem vendo elas saindo e entrando da colmeia. Olha, eu desde criança que andei na caatinga e ainda hoje ando e nunca encontrei. Agora eu vou dizer a você porque eu nunca encontrei. Olha, é muito difícil encontrar essas bichas. Só quem já tem uma experiência. Porque elas são muito discretas. Não, a pessoa não vê a movimentação das abelhas entrando onde é a colmeia. Elas parece que param de chegar perto da colmeia e fica aquele negócio normal. Ainda pior, a pessoa é difícil encontrar o ninho. Muito difícil, porque elas ficam, faz só um buraquinho e fica parecendo um nada, um nada. Se a pessoa não souber daquele negócio, não encontra. Eu fui lá mais de 5 vezes e não consegui encontrar. Daí eu encontrei com os rapazes e eles me disseram: não, tá lá porque eu vi ontem. Vá lá, olhe direitinho agora pra você ver. Eu fui várias vezes nesse mesmo pau, nesse mesmo oco que eles já tinham me dito antes.
olhava e não via nada. Olhava, mas ficava um tempão lá olhando. Disse, onde é que ele viu isso? Onde foi? Onde foi? Só com a dica deles, que era um buraquinho bem pequenininho que elas ficavam saindo e entrando. Aí eu fui observar melhor. Aí eu percebi aquela cabecinha só naquele buraquinho. Aí sim foi que eu fui descobrir. Mas eu andei muito para tentar descobrir. Imagine a pessoa andando no mato, procurando outras coisas, para encontrar um negócio desse. É muito difícil mesmo. A única abelha que faz colmeia, que eu conheci aqui, que não tem ferrão, nós chamamos ela de arapuá, que é umas abelhas pretas que se enrola no cabelo da gente e tem uma liga pegajosa. É a única que eu conhecia. Daí eu fiquei muito curioso para saber como era que essa abelha se defendia, já que a arapuá ela tem aquele negócio dela colar na pessoa e morder, e dar aquelas mordidas. E já essa, eu não sabia se tinha essa mesma técnica de colar na pessoa e ficar mordendo. E eu tinha essa curiosidade de descobrir qual era, o modo de defesa delas. E como muitos no canal sabem, eu sou biólogo. E todo biólogo ele tem uma curiosidade, principalmente com um bicho que ele nunca viu na vida. Só que a curiosidade também deve vir com responsabilidade. Tá vendo essa formiguinha que tá por aí? Eu esperei vários minutos para ver se elas atacavam essa formiga, e isso não aconteceu. Nem também as formigas tentavam invadir o local. Ah, coisa delas mesmo, coisa da natureza. Então, como eu falei de responsabilidade, que queria saber como elas se comportavam para defender seu ninho sem ter ferrão, eu peguei um galinho fininho e molinho de catingueira. Olha, pessoal, esse galinho ele é bem molinho. Ele não destrói a casinha delas, nem também tem condições de machucar as abelhinhas. Eu me preocupei muito com isso. Não queria destruir de forma alguma, nem um pouco, para saber se elas eram agressivas, nem também queria machucá-las. Quando eu coloquei o galinho dentro do buraquinho, eu percebi que elas estavam mordendo e puxando. Elas têm tanta força e eu estava com tanto cuidado que elas chegaram a tomar o galinho até na minha mão. E eu tive que buscar o galinho lá para dentro, porque senão elas levavam. Elas são tão agressivas que saem do buraco e continuam mordendo o galinho, mordendo com muita força mesmo. Elas são pequenininhas, não têm ferrão, mas têm uma mordida bem poderosa, sem contar que são também bastante agressivas. Depois que eu parei de mexer com o pauzinho, ela imagina que já matou o intruso e abandona. Volta para o buraco, daí outra vem e segura no pauzinho também. Vocês nem imaginam como esse bichinho tão pequeno tem uma força tão grande na mandíbula. É forte mesmo. Eu acredito que qualquer pessoa corre se levar uma pregada de uma bichinha dessa. Depois que eu fiz o meu teste, tirei o galinho. E pronto, saí daí super feliz. Vocês nem imaginam como eu saí daí feliz por ter encontrado um bichinho que eu nunca encontrei e por saber como ele se defende tão bem de qualquer intruso que chegue perto dessa boquinha desse ninho. Essa é a linda flor do Xique-Xique. E eu já vi algumas dessas abelhas, algumas abelhas parecidas com essas,
arrancando pedacinhos dessa linda flor para levar para as colmeias dela. Inclusive pedaços do miolinho que sai nesse buraquinho aí. Então, pessoal, eu fico muito agradecido a vocês por assistir os meus vídeos. E não se esqueçam de deixar o seu like, seu comentário e você que não é inscrito, se inscrever no canal. Um grande abraço aí para todos vocês.